Eleições 2018, a rodada de entrevistas com os candidatos ao Senado Federal pelo Amazonas continua no programa agora. Hoje o entrevistado foi o candidato Luiz Fernando, do PSOL. O candidato chegou na sede da emissora por volta das 10h30 da manhã. Foi recebido pelo diretor de jornalismo da TV em Tempo e em seguida se dirigiu para o estúdio do programa agora. Um dos assuntos abordados foi a reforma previdenciária e trabalhista. No final dos anos 80, quando o Distrito Industrial chegou a ter mais de 100 mil trabalhadores, eram trabalhadores de CLT, com segurança. Hoje você não tem mais isso, você criou uma espécie de desemprego estrutural. Para enfrentar o desemprego estrutural, só com uma revogação da reforma trabalhista. O quarto candidato ao Senado, entrevistado pelo programa Agora, falou sobre investimento na Zona Franca de Manaus, BR-319 e desenvolvimento na tecnologia e inovação. Ele ainda falou sobre as propostas para a segurança pública. Luiz Fernando tem 52 anos, é doutor em sociologia pela Unicamp e professor do Departamento de Ciências Sociais da UFAM. Amanhã o entrevistado do programa agora é o candidato ao Senado Plínio Valério, do PSDB. E todos os dias a gente mostra um candidato ao governo do estado em campanha aqui no Jornal em Tempo. Hoje é a vez do candidato Berg da UGT, do PSOL. O candidato Berg da UGT do PSOL reuniu com aliados nesta segunda-feira na sede do partido. Participaram do encontro candidatos do PSOL que vão disputar cargos de deputados estadual e federal. Berg destacou que, se for eleito, vai lutar por políticas públicas com foco em mudanças para o estado. Essa candidatura está justamente, como temos colocado sempre, para todas as políticas públicas. Nós temos verificado que nós estamos sem saúde, sem educação, sem segurança, o pessoal dos municípios estão desassistidos, está faltando habitação e nós estamos aí propondo, né, que chegou a hora da mudança. Durante a reunião, os candidatos discutiram a agenda semanal e traçaram estratégias de campanha. Pois é, e por falar em agenda, a gente confere agora a agenda dos candidatos com os principais compromissos para esta terça-feira. Lúcia Antoni, do PCdoB, às 6h45, concede entrevista à TV local. Às 8 da manhã, concede entrevista a portal local. E às 3 da tarde, participa de gravação. Wilson Lima, do PSC, à 1 da tarde, participa de almoço com empresários. Sidney Cabral, do PSTU, às 9 da manhã, participa de reunião no partido. E às 3 da tarde, participa de gravação para mídias sociais. As assessorias de Davi Almeida, do PSB, Omar Aziz, do PSD, Berg da UGT, do PSOL e Amazonino Mendes, do PDT, não enviaram as agendas dos candidatos até o fechamento desta edição. Quem pode votar em trânsito nessas eleições? Você sabe? 3 mil eleitores vão fazer isso aqui no estado. Eles já solicitaram ao TRE. O prazo para fazer a solicitação acabou. E quem está fora do domicílio eleitoral e não solicitou o voto em trânsito vai precisar justificar a ausência nas urnas. O Adriano é de Santarém, no Pará. Está em Manaus há 3 anos. Para esta eleição, solicitou ao Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas o pedido de votação em trânsito para que possa exercer seu papel de cidadão. Mesmo em outro estado, eu faço questão de exercer meu papel de cidadão e contribuir para a mudança do meu país. Apesar de estar votando só para presidente, mas eu faço questão de votar, mesmo em trânsito. Segundo o TRE, mais de 3 mil eleitores devem realizar o voto em trânsito no Amazonas nas eleições deste ano. O voto em trânsito foi uma possibilidade que ficou aberta até o dia 23 de agosto para o eleitor que está fora do domicílio eleitoral votar aqui em Manaus. O eleitor que é pertencente ao estado de São Paulo, por exemplo, que veio aqui, procurou, ele escolheu um local de votação para no dia das eleições ele votar para presidente. E um eleitor de outro município do Amazonas podia escolher uma sessão perto da sua residência, residência temporária, para votar nos 5 cargos. Muita gente ainda não fez a biometria. Segundo dados do Tribunal Superior Eleitoral, aqui no Amazonas, 387 mil pessoas não realizaram o recadastramento da biometria, o que equivale a 15% do eleitorado amazonense. Mesmo assim, essas pessoas poderão votar. O TRE fez o trabalho de cadastramento e tem atendido os eleitores, porém a biometria ainda não está efetivada com a revisão. Sendo assim, eles vão votar normalmente pelo sistema tradicional.
Mas os eleitores que possuem outras irregularidades, como por exemplo a não participação em 3 pleitos seguidos ou mais, esses sim estarão impedidos de votar. Próximo bloco, o Sindicato dos Frentistas denuncia o golpe do motorista que abastece e vai embora sem pagar nos postos da capital. É daqui a pouco.